guys, it's me Fish Man and Fish Boy. Isto não foi ensaiado, nada. Vamos fazer um live stream com o Vicente, que faz quantos anos? 3 anos! Ele não faz, ele fez. Já está há 3 dias, 3 anos. Amanhã é a tua festa. Não é? És o Spider. Hã? És o Spider. És o Spider? Não. És o Spider-Man. Tu és o Spider-Man? Sim. Vês pela tua farda? Vamos fazer um live. Vai ele jogar sozinho, que ele já é um pro gamer. Já desde os 2 anos e meio. Que joga. Isto já está quase zerado. Eu vou ajudar ele a fazer o jogo a 100%. Eu não vou fazer nada, só lhe vou dizer para irmos aos níveis em que lhe falta fazer cenas para fazermos o jogo a 100%. Assim, depois eu ganho mais achievements no Steam. E também há um giveaway a bombar em honra deste lindo menino que faz 3 anos. Portanto, o link está aí em baixo para o giveaway. Podem ganhar bué de jogos. Fogo, filho, tu nem esperas, vais logo. São bué de jogos, cliquem no link. Se estiverem no YouTube ou no Twitch, está o link aí em baixo. Podem também no Twitch fazer o ponto de exclamação giveaway, que isso dá-vos o link aí no chat. Portanto, força, participem. Já posso ajudar? Vamos fazer os níveis. O pai vai escolher os níveis, está bem? Olha, este aqui não temos quase... como é que chama isto? Medalhas? Coelhinhos. Vamos salvar os coelhinhos? Sim? Então pronto. Tu vais ficar aqui sozinho, o pai vai ali para o lado. E se tu precisares de ajuda, o pai diz-te. Porque estes níveis são bastante fáceis. Obviamente que este aqui mais para a frente... Tem que se ir para trás e ir para buracos escondidos e não sei o quê. Obviamente que eu já ouvia jogar isto. Cenas escondidas para ganhar as medalhas ou os emblemas ou o que é isso. Portanto, eu vou tentar ajudá-lo. Acabámos de saber que um deslizamento de terra derrubou uma ponte e deixou uma família de coelhinhos isolados. Temos que abrir um caminho e consertar a ponte. Rubel é o filhote perfeito para remover essa bosta toda. Podes passar, filho, se quiseres. Ninguém está a ver este live stream pela história. Escadas. É, as escadas do bombeiro. E o helicóptero da Sky. Vamos cinco? Sim. Quem é que vai? Vai a Sky, vai o Rumble. Olha, quem é este? É o Rumble. É o Rumble. Mas quem vai para aqui? Quem é este? É o Loki. Quem? É o Loki. Loki? Sim. Que tem muito primicial. Só vão esses dois. Pensei que a Sky também ia. Ups! Ele gosta de ver a cinemáticos todas as vezes, né? Ah! Marshall! Sky, afinal também vai, não estou a perceber. Está por. Estão todos? Então e o Chase? Não vai o Chase? O pai vai ajudar-te com este nível e depois faz um sozinho. Jump. Vai lá para trás, filho. Vai para trás. Não, vai. Podes ir para a frente. Não está aí. Podia estar aí uma medalha escondida. Upas. Miam, miam, miam. Ai, tão guloso que ele é! Oh, não! Qual é que vais usar? Esse. É essa, muito bem! Isso é o quê? Ih! Dick Butt! Pneumático Dick Butt! Qual é que ele não percebe as perguntas que o pai diz? Olha ali uma, filho! Como é que falhaste essa? Ah não, ok. Vai aparecer outra vez, se calhar esta ele não falhou. Não, elas estavam por ordem. Eu acho que ele falhou as duas primeiras e a quarta. Saltaste muito cedo e caíste. Vai para a frente, filho, vai para a frente. Deve dar para... Pronto, só não. Vá, vai por cima. Não pode saltar logo.
Não, espera, espera. Não, não solte já. Vai mais à ponta. Mais. Vá, solta agora. Isso, agora vai mais à pontinha. Não, mais à pontinha. Mais, vá, solta agora. Vai para a frente, vai para a frente. Que o pai acha que dá para ir lá para trás. Dá, dá para ir para ali. Vai lá acima, ver se tem lá uma medalha. Não, não tem nenhuma medalha. Vai mais para trás? Posso ajudar? Só para ver se tem uma medalha aqui. Que é isto? Boing, boing, boing. Não tem. Foi não, não tem. Vá, continua lá. Este jogo não tem nada assim muito complicado, tipo de extra secreto. Espera aí, deixa o pai meter a câmera mais para ali um bocadinho. Nada de muito secreto. Portanto, as cenas que ele falhou, não falhou assim. Por muita dificuldade de encontrar. What? Ah, tá bem. Hã? Esse é um quadrado. Não, ali. Boa, mas chegou bem. High five. Queres dar mais? Não chegam dois? Boa, filho. Eu não fiz nada. Está outra medalha lá em cima, filho. Olha ali. Caiu. Perdeu. Vai para trás, vai lá apanhar a medalha. Não, filho, vai apanhar a medalha. Então o nosso objetivo não apanhaste a medalha. Posso? Nosso objetivo é fazer tudo a 100%. Outra medalha. Muito bem. Um garo que te tem mal. Medalhas. Oh, coitadinho, está a dar turras. Está a dar turras no teto. Boing, boing, boing. É muito alto. O Rubble não consegue pular. Então chama, filho. Vai chamar a Sky para voar. Ah, não. É o Marshall. O Marshall. Sim, obrigado, Marshall. Se ele podia ter chegado até aí de carro, porque é que ele não levou o Rubble? Pois sim. Pois, estou a perceber porque sim. Porque sim, porque sim. Vai para trás, filho, vai para trás. Cai lá para baixo, cai. Cai, cai. Vai para trás. Vê lá só alguma medalha aí. Não, não há medalhas. Olha o cato. Vai picar. Este jogo também não tem adversários, portanto não dá para morrer. Ao contrário de outros jogos que ele joga, os jogos que ele joga. Não dá, filho, tens que ir à frente e depois atrás. Posso ajudar? Ah, tens de dar o double jump. Isso. Não, espera aí. Vai ajudar. Isso. Vamos lá ver se tem medalha ali. Não tem. Quais é que. Ele só joga 3 jogos, basicamente. No. Na PlayStation, no computador, que é. Um deles é este. Que é o Patrulha Pata, que é o que ele gosta mais, mas é o que me dá menos jeito que ele jogue, porque é no PC. Mesmo que ele tenha, eu tenho um Steam Link, mesmo que ele esteja a jogar na televisão, está a ocupar o PC, ou seja, eu não posso mexer no PC enquanto ele joga isto. Depois tem o da PlayStation 4, que é o Little Big Planet. Aquele que é 3D, acho que é o mais recente. O Little Big Planet World. Queres ajuda? É por aqui. Se queres ajuda, diz. Não, é por ali, é por ali. Estavas aí bem, filho. Ah, também dá para ir por aí. Ok. Mais fácil por aí. Tens que esperar. Tens que esperar. Isso, isso! Boa! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Isto é o Zeke do Final Fantasy VII. Quando ele ganha, como é que faz? O Zeke, filho. Yeah.
Oh yeah! E o terceiro jogo que ele joga, que é o da PlayStation 5, é o. É aquele jogo da demo da PlayStation 5, aquele do robô. Como é que chama o jogo do robô da PlayStation 5, filho? Não sei. Pois, claro que não sabes. Eu só estou a tentar puxar para ti para dizeres alguma porcaria, pá. Vai ver aqui. Oh, vai fazer uma escada. Uma ponte. Ah, uma escada. PS5. Demo. É o bot? Não. Demo. Game. É este aqui. Astro's Playroom. É este aqui. O outro que ele joga. Pronto, este é um jogo que foi mesmo feito para a PlayStation 5. É este que tu jogas também, não é? Uhum. Que ele joga na PlayStation 5. Tanto o Little Big Planet como o Astro Playroom têm inimigos. Portanto, ele vai para trás. Este está lá uma medalha. Queres ajuda? Tem. Deixa estar aqui, pá, joga no teu colinho. Ah, só tem biscoitos. Dá um grande salto lá para baixo, filho. Uau! Morreu. Não caiu nada. Perdeu. Este jogo ele já deu a volta, pronto, já fez os níveis todos. Mas lá está, ainda falta fazer 100%. Olha, está ali uma medalha em cima. Não. Salta lá. Salta. Deixa o pai tentar saltar para aí. Para não ir lá atrás. Não está. Tem um biscoito. Tem biscoito. Nham, nham, nham. É bom o biscoito, filho. Não. Não? Porquê? Já provaste. Não é para ti, é para o cão. É para o. Porquê é que não fizeste uma ponte? Ah, ok. Olha, sabe esta porcaria toda de cor, ele já fez. Uma ponte. Está bem, pensei que era para fazeres uma ponte com essa madeira. Isto não é muito estável. Oh, vai cair! Ai, vai cair! Ai! Não caiu! The bridge of the head is broken and a family of bunnies is trapped. Help Rocky repair the bridge. Ah, a ponte é o. Filho, tu saltas muito cedo, tens que saltar. Vai lá para trás. Tens que saltar mais na pontinha. Salta para o outro lado. Isso, avança. Isso. Tu saltas muito cedo, os teus olhos estão muito à frente. Tens que esperar mais. Morde a caixa. Ai, para morder a corda. Puxa. Se calhar a maneira de matar os cães. Tenta ficar ali entre as caixas, filho. Fica aí. Fica aí. Não! Ali, para ver se esmaga o cão. Para ficares ali na caixa, a ver se o... Vamos matar o cãozinho. Vamos traumatizar o Vicente. Aqui. Espera. Ah, não esmaga o cão. Pronto, eu só queria saber isso, filho. Sabia a maneira de traumatizar as crianças neste jogo. A única forma de morrer neste jogo era ali nas caixas. Pois era bué violento, viste? Bué da sangue. O ecrã ficava todo amarelo. O sangue dos cães é amarelo. Ficava todo vermelho. Caiu. Ah, agora é para fazer uma ponte. Umas escadas. Que tonto. Uau, que escadas tão grandes! Eu não sei se tinha coragem para subir essas escadas. Tu com um cão a subir um escadote. Sobe. Pips! Está mandando rápido, está contente? Vai lá, filho, vai para a frente. Vê se conseguimos fazer dois ou três níveis. Salta!
Não, espera. Queres ajuda? Boa! Ah, falta outra. What? Vai lá para baixo. Cai. Cai aí, filho. Cai. Não, cai. Vai lá para baixo. Lá para baixo. Isso. What? Eu sei que não estava tipo com a minha atenção focada a 100%, mas eu não vi nenhum sítio. Só vai ver ali uma coisa. Espera, espera, espera. Vá, vai lá. É o quê? O discadote? É escadas. Não, é um discadote, não é escadas. What the fuck? Nem com o pai conseguimos fazer isso a 100%. Vai para baixo, vai para baixo. Não dá. Oh, que bosta. Oh, oh, perdeu. Salta lá para baixo. Sobe, sobe, sobe. Salta, salta lá para baixo. Vê lá se consegues. Não dá? Então, olha. Ficou-nos a faltar uma medalha. Acho eu. Se elas aparecerem por ordem, que é o que faz sentido. Damn, nunca pensei que ia levar a coça de um jogo da Patrulha Pata. Sim, mete ranho no comando. Eu até deixava ele a jogar aqui sozinho. Só que ele não. Não sabe ler o chat. Vocês falam com ele e ele caga só em vocês. Que é o que eu normalmente faço também quando estou muito concentrado. Essa vai para onde, filho? Vai para aí? Muito bem. Pronto, e é assim, puzzles da teta. Cenas bem simples. Perdeu! Aí! Não, ao lado. Aí! Ah, perdeu! Não é, filho? Onde é que achas que é? Sim! Great job! É, parece um J de. Jumping, jumping. Que é isto? Parece que tem trissemia aos coelhinhos. Êêê, salvamos os coelhinhos! Ficou a faltar uma medalha. Ora bolas. Será que era uma medalha que ele já tinha apanhado? Será que eles acumulam ou tens que fazer? Ah, e também há o ouro. Será que há um pa... Ah, pegadas douradas. Falta uma, filho. Onde é que ela está? Tem que ir ver um coisa. Agora deixa o pai ver. Não, não. Vamos apanhar as medalhas que faltam. Olha, aqui falta uma, aqui falta outra, aqui falta outra. Aqui faltam três. Aqui faltam tantas. E aqui também. Vamos ao nível dos macacos. Faltam quatro medalhas. Salve os macacos fedorentos. És tu, macaco fedorento. Tu és um macaco fedorento? Não. Não? Deixa cheirar. É. Não põe não. Tomou banhinho. Estamos limpinhas. Então vá, sentas aqui um bocadinho sozinho. O pai vai preparar as coisas para ir trabalhar. Se alguém falar ali no chat, diz assim, olá. Diz tu, olá. Olá. Isso. Se aparecer ali letras, tu diz assim, olá. Se for o bot, azar. Diz olá ao bot, que ele também merece. Então, assim, é o único que está sempre aí. Upas. Acho que está um bocado para baixo. Estou sendo um macaco. É um macaco fedorento. Ina pá. Queres uma cadeirinha para ficares mais alto? Sim, vê se o teclado. É pá, parece mesmo um ganda gamer. Ora ali, tão bonito. Pai, já vem, está bem?
tracker. We need to find the monkeys that were playing with Stench Blossom so Marshall can give them a bath with his water cannons. Help Tracker follow the path and find the way using his super hearing. Choose the pup ability that will help you to keep moving. Way to go! Collect all the pup treats in a mission to earn special pup treat awards. Ei! Deixa eu passar com isso. Estás a conseguir passar? Já encontraste algumas pegadas douradas? Acho que está aí uma em cima também. Quem é esse? É o Tunkle. É o Tunkle? Sim. Não conheço. Olha, já tens um viewer. Olha, só dá mais uma. Uau! Boa! Apanhaste uma pegada dourada. Sim. Olá! Mais um viewer. Ah, vai ser fácil. Oh, e depois. Boa pegada dourada. Olha o mano jogar, filha. Oh, não. Caiu, nova. Ah, uma ponte. Tens que ir rápido antes que a ponte caia. Ah! E se a ponte cair? Cai para a água. Vai lá para cima da ponte. Vai para cima da ponte. Vai, vai, salta. Não. Salta, filho. Vem matar o cão. Não tem orelhas de rato? Ah, uau! Não dá, não dá para morrer. Quem é que mandou um... Olha, o teu tio é mesmo estúpido, pá! Tentar pregar um susto no puto. Ainda bem que o som disso está baixinho. Se não... Porque eu meti o som assim para fora para, não estar... para ele não estar com os fones. Se isto estiver alto, ainda por cima estou com a miúda também. Matava já dois coelhos de uma cajadada só. Né, filha? É mesmo parvo o teu tio. Mais uma medalha, filho! Kill two birds with one scream. Ah, pode ser uma nova expressão. Kill two kids with one scream. E tu estás cheio de soninho, não é? Tu não dormes nada. Estás perdido, filho. Usa essas orelhas de morcego para te teleguiares. Ecolocations. Localizations. Já está! Já está, boa! Tens que ir lá para cima. Está lá uma pegada dourada. Sem cair. Ah! Caiu! Ah! Caiu! Monkey! Zuma! Chama o Zuma! Vai andar de barco! É lá! Ganda Barcoins! Lá está, mais uma vez, porque é que o gajo não trouxe só a personagem principal até ali? Não percebo, não percebo. Minha filha. Great job. E vai lá acima, filho. Tem lá uma medalha, filho. Não, dá cá, que o pai ajuda. Anda lá apanhar a medalha.
tu não vais ver lá acima. E se tiver lá uma medalha? Tens de fazer o jogo a 100% para o pai. Eu preciso de achievements. Não, ali não tem. Deixa ver se tem ali. Aqui tem. Tem ali. Ahá, viste? I knew it. Caiu. Perdeu. Não consegue. Não consegue. Wick. O puto joga melhor que eu este jogo, porque ele já está habituado a jogar este jogo, eu não. Mas eu sei perceber onde é que as coisas estão. Ele não apanha as medalhas, não faz a 100%. Keep it moving. Dança, filha, dança. Olha, já tens 3 viewers, filha. Eu, a mana e o tio. E um bot. Diz ao tio assim: fazem. Subscreve aí, sócio. Filho. Diz assim: subscreve aí, ó tio. Parece um gajo com trissomia a falar. Ainda bem que eu não tenho viewers. Olha, 21 de abril. Poças. Não, vai lá atrás, filho. Vê se tem medalhas. Vai lá acima. Dá cá, que o pai ajuda. Eu consigo. Tu consegues, mas tu demoras bem da time. É para eu consigo à primeira. Não tem? Aqui também não tinha, não. Vá, não tem. Tem? Keep going. Keep going. Keep going. Ai, minha barriguinha boa. Estou em medalha, filho, não apanhas. Não está outra. Olha, está ali, filho. Olha, dá cá. Será que dá para subir? Ah, dá. Está ali uma, filho. Ups. Toma. Mais uma. Só falta uma, filho. Vais conseguir apanhar as medalhas todas desse nível. Eu pensei que só dava para subscrever no dia 1 de Abril. Que é mentira. Dia 1 de Abril é dia das mentiras, não é, filho? Que é isso? Está com super diarreia. Super diarreia branca. Como é que ele voou? Estava a expelir água do rabo. É super diarreia branca, filho. Como é que chama esse cão? Não sei, Marshall. Está sempre a dizer não sei. Tu sabes, filho. Barriguinha. Está aí outra medalha, filho. Já acabou. Já apanhaste todas? Perdeu. Estava a fazer a batota, mas dá para fazer isso. Queres ajuda? Aí não dá, né? Deixa o pai ver se está ali a medalha. Ahá! Conseguimos! Mais 5, pai!
Oh yeah! Aqui mais uma, está mais uma! Isto não é medalha, isso é um biscoito. Um biscoito. Sim, já tens todos os níveis com biscoito de ouro. Quer apanhar mais de 150, acho eu. Que é isso? Ah, macaco fedorento! Vais fazer o quê? Vai dar banho no macaco! Zarolho! Estás a focar os macacos! Isso parece aquele raio de controle. Os gajos que vão com canhões de água. Nada de protestos, macacos! Nada de protestos aqui na floresta! Três macaquinhos protestavam mal cheirosos. E um levou com um. Macaquinhos. Yeah. E ouro. Alright! Conseguiste todas, filho! Muito bem! Muito bem! Isso era um visco, são as petrolíferas. Para não libertar coisas na floresta. Uma fotografia. Esta. Não, aquele filho. Não, mais. Esse, falta muitas medalhas também. Esse, sim. Tá bem, então escolhe outro que falta medalhas. Esse, do menino, esse. Da lâmpada. Caiu. Ganda para espalho. Deixou cair a lâmpada. You had one job, dude. Vais para debaixo da água, filho. Uau! Não te faz afogar, não? Eu consegui a pata. É? Olha a coisinha, filha. Ai, o cão. Ai, o cãozinho. Ai. Então, filho, estás maluco? Queres ir lá para cima? Queres ajuda? Não, estou maluco. Vai lá em cima, está lá a coisa em cima, a medalha. Não quero. Isto é uma técnica de speedrun.
Tens que rodar os manípulos em direções opostas. Cacu! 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 Minha menina, carequinha, nananina, nananina. Mas eu não consigo ver. Não consegues ver? Caiu. Ai, esse cão nada. Que nada não se afoda. Estou preso. Oi. Mamãe. Eu não tô mais. Ai, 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 doida, doida, doida. Doida, doida, doida. O mano está a correr dentro da montanha. Perdeu. Filho, vai mais a... Não salte já. Vai mais à pontinha, filho. Isso. Boa! Conseguiu! Conseguiu! La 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 la. Salta, salta, doida! Está a ver o mano a saltar com o cãozinho? Salta, salta, salta! Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Cuidado, posso? Nada. Tens que ir por trás, filho. Vai lá para trás. Não dá, assim não dá. Tens que ir para ali. Queres ajuda? Queres ajuda? Sim. É assim, aqui. Também dava para ir por ali. Tu é que é isto? Boing, boing, boing. Força. Não podes tocar nos peixinhos, filho. Os peixinhos não gostam. Estás a chatear os peixinhos. Vai ali para cima. Vai para cima. Isso. Vai para baixo. Baixo, baixo. Vai para cima, devagarinho. Cima, cima. Isso. Já está, não. Perdeste. Botaste o cão. Foste contra tantos peixes que ele... Morreu afogado. Oh não! É? Ah, tá bem. A boa vai te ajudar. Ganda pedrada, sócio. Ganda pedra, meu!
Vá, filha, queres aparecer? Anda. Anda cá. É, como é que é, Zinho? Está-se bem? E até que enfim um streamer como deve de ser também, né? Não é só o gameplay, é também o próprio streamer e a própria habilidade do jogo. Ou seja, isto é um jogo muito interessante. O streamer também é muito interessante, está a falar muito, né? Estás a falar muito. E agora? Sabes bem o que é que é? Diz lá ao Zinho, quantos anos é que fizeste? 3. Mais para cá, faz lá outra vez. Eu fiz 3. 3 quê? 3 anos. Tens 3 anos? Isto é o stream de celebração dos 3 anos do Vicente. Já é pro. Pro player. E tu, filha, fizeste quantos? Assim, 6 meses. Au! Eu já fiz 6 meses há 2 semanas. Vá, agora é a vez da mana. Agora é a vez da mana, dá o comando à mana. Porquê? Pode, pode. Porquê que a mana não pode? Não. Pode, pode. A mana é quê? É chata? Tu é que é chato, coitadinha da mana. Chata. Deixa a mana jogar um bocadinho. Carrega, olha a mana a dizer-te. Carrega aí, filha. Oh, filha, assim a mana não chega. Caraças, vai-lhe arrancar o dedo. Aqui, aqui, olha, aqui. Faz aqui em cima. Aqui. Olha. Perdeu. Olha, mataste o comando. Filho, tens que pousar o comando devagarinho. Aqui. Vá, filha, carrega lá. Salta, isso. Salta. E caraças. Isso, boa filha, vá, agora é o mano. Estragar a porra do comando e a pensar que este puto era bruto. Tu ainda é mais bruta, filha. Tu é muito brutinha. Tu é muito brutinha. Tu vai! Espera, espera! Tem uma coisa escondida, filho. Salta lá! É barrote, não dá! Não dá, filhote! Peraí, como é que esta porra se abaixa? Senta aqui! Yeah, ele desde os 2 anos e meio que joga. Eu também acho que ele joga muito bem para uma criança que acabou de fazer 3 anos. Se bem que ele não está a alinhar ali os saltos muito, muito bem. Está um bocado trapalhão nos saltos. Filha, desculpa, mas não tens idade para fazer streams ainda. Depois o pai faz um OnlyFans para ti, está bem? Ai, que a mãe vai ouvir e vai aqui, tá, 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 o pai. Ai! Aqui é
Olha, faz um fixe. Pois, chamas a isto de falar, Zin? Chamas a isto de falar? Hã? Diz olá, filha. Olá! Carro o cabelo do mano. Não! Não! A mana Power puxa o cabelo! Não é para puxar. Dá um beijinho à mana. Beijinho bom! Ela é uma mulher, mano. Ela só faz barulho. Oi. Está aqui a família toda. Parece também, Tamara. Nós todos, a família. Quem? Eu, tu, a tua filha e o teu filho. Anda cá. Mostra esse cabelo todo. Vai, mamã? É o Homem-Aranha, filho. É o Cão-Aranha. Deve estar, filho. Continua. Aqui. Uau! Cão-aranha. Spider dog, spider dog, does whatever a spider dog does. Can he cling on the wall? Yes, he can. And go up, look out. He's the spider dog. Jump. You can switch side by pressing the button. Então, estás a apanhar as patas douradas todas ou nem por isso? Hã? Estava naquela de que ia aparecer. Patrulha pata vai saltar na parede. Patrulha pata vai lhe dar bué-da bem. Salta, salta sem parar. A medalha dourada vais apanhar. Boa! Mais 5 opa. Olha, falhaste outra, man. Isto é suposto ser um jogo para crianças. Porquê é que está a ser tão difícil encontrar? Que foi. Que é precisamente a mesma que já faltava. Que ele vai repetir esse nível. Fantástico! Queres que o pai te compre umas botas assim? Para subir na parede? Pois ainda cais. És maluco. És maluco, filho? Tu és maluco? Não. Não? Raios! Thank you.
salvaste o idiota que trabalha na... no farol. Perdeu a lâmpada. Foi à pala deste gajo que a ponte de lá dos Estados Unidos foi com caraças. É a ponte de onde? Não me lembro, mas é uma cidade assim muito podre. Apanhas todas! Ah! Maravilha! Oh yeah! Só tenho só é a primeira, man! Isto é. Só tenho três! Só tenho três! Nunca. Vai, filho, faz mais um nível! Depois temos que acabar! Fazer mais um nível, sim? Apanhaste a lâmpada e foste lá meter a lâmpada. Não, este já... Não, filho, estes já estão todos feitos. Vai para a frente. Filho, vai fazer um que falta a medalha. Papai ajudar a procurar a medalha. Tens que aprender a ser completionista. Como... Faz este aqui. Faltam bem medalhas. Olha ali. Só tens duas. Quer salvar a macaca? Então vai salvar a macaca. Spunk my monkey? Sim. Yes? Diz tu. Spunk my monkey. Consegue sentar bem? Não. Então, senta de outra maneira. Oh, não! Salvar a Mandy e a macaca. Não, o Mandy. Mandy é um filme com o Nicolas Cage, né? Né? O Direito PT é que sabe os filmes todos do Nicolas Cage. Nicolas Cage. Da queda. Help the pups reach the broken bridge and repair it so we can rescue Mandy the monkey. I'm detecting a golden paw print somewhere nearby. Tu não vais apanhar a pegada dourada, filho? Não. Perdeu. Para quieto, se faz favor. Para quê? Find
and a feather of death, and I fear no evil, 'cause I'm blind to it all. Deve estar para aí a pata dourada que te falta. Vai lá para trás. Vai para trás! Salta! Salta lá para cima! Não! Isso! Vai! Vais conseguir! Salta para ali! Boa! Para a outra! Ah! Caiu! Vai por trás! Vai! Continua para trás! Rápido! Rápido! Vem o um crocodilo! Ah! Ah! Crocodilo! Ah! Queres ajuda? Calma, calma, calma. Vai comer o frango, cara. Ah, crocodilo! Não, não tem! Não, não tem. Não tem, filho. Não tem. Não há pata dourada para... Mata a lava! Axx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 x
pedir ajuda à Sky para poder passar. Mas cuidado, não vá o cão malhar. E depois vai parar ao cemitério. É este. Perdeu. Perdeu. Este. Hã? Este. Eu canto bué. O pai canta bué, não canta, filho? Sim. Bué dá mal. Tocar não toca assim tão mal porque não estou a usar a minha própria voz. Dizem uma música qualquer. Uma música qualquer que tu curtas bué. Black de Pearl Jam, não sei qual é essa. Pode ajuda. Queres ajuda para quê? Sim. Olha, não sei o que vou jogar. Tu provavelmente já passaste a pata dourada que não tinhas apanhado. Olha, onde é que vais? Onde é que vais? Não é assim, não podes parar de streamar quando queres. Eu disse só sair daqui quando tivesse 10€. Vicente, senta-te aqui e joga já. Anda cá já a jogar. Acaba o nível, está quase a acabar. Acaba lá o nível, vá. E depois vamos dizer adeus. Eu disse que era mais um nível, teve que acabar. Ai, o puto, pá. Vais cá, te castiga a jogar. Isto não te portares bem, dou-te chocolates. Vou-te dar chocolates para aprenderes a portar bem. Não. Uma tem que ser português. Não, fogo. Ah, o que eu sei menos é músicas portuguesas. Como é que era a outra? Esta é brasileira. Raios! Como é que era? Fui convidado por uma tal suruba. Na Buda e Maria foi no meu lugar. Depois de uma semana ela voltou para casa. Toda arregaçada, não podia nem sentar. Quando vi aquilo fiquei assustado. Maria chorando começou a explicar. E então fiquei aliviado e dei graças a Deus porque ela foi no meu lugar. Roda, roda, vira, toda roda bem. Me mandaram a na bunda ainda não. Então, filho, não consegues? Eu não consigo tocar e cantar ao mesmo tempo. E fátula. Eu acho que este ano, ou ano passado, fez tipo... Ah não, eu acho que é para o ano. Faz 25 anos. Eles morreram. Não, eles morreram em 98 ou 99. Então ainda falta. Então foi 15 anos que fez. Foi isso. Foi 20 anos que fez. O ano passado. Acho que foi uma merda assim. Disseram que iam fazer o filme. Não sei se o filme já saiu no Brasil. Já deve ter saído no Brasil, provavelmente. Tenho que pesquisar essa cena de forma legal. Pirate Bay FTW. Porque gostava de ver o filme dos Mamonas Assassinas. Eu não gosto de jogar à bola. Eu não gosto de ir para a escola. Eu não gosto de pedir esmola. Mas eu gosto de ti. Eu não gosto de tocar a canhola. Eu não gosto de tocar na viola. Sem sachola, mas eu gosto de ti. Eu gosto de ti.
Pronto, já está, já acabou o nível. Vamos embora. Espera, não! Não é assim. Não estás lá na sala, sócio. Em primeiro lugar, vais despedir das pessoas, é como deve de ser. Estou puto, pá. Não, anda cá. Anda cá o colinho do pai, posso sentar aqui um bocadinho? Sim. Dar aulas ao puto para ser youtuber de sucesso como eu é um bocado cansativo. Então vá, vamos pôr a câmera. Bem. Então é assim. Temos que relembrar as pessoas lá em casa, todas essa gente maravilhosa que nos está a ver, que há um giveaway a bombar. Diz-te o giveaway a bombar. Tem um link aí em baixo, na descrição. Participem e ganhem muitos jogos. E pronto, e é isso. Não se esqueçam de participar, partilhar, fazer essa treta toda, ajudem o canal, partilhando o canal e o giveaway. O giveaway é para celebrar aqui os 3 anos deste menino. Quantos anos é que fazes? 3 anos. 3 anos. Pronto, já está a ficar um homenzinho, não é? Pois vai ser um youtuber de sucesso e vai sustentar o pai. Sim? Sim, tão bom, tão bom, tão bom. E pronto, talvez a gente repita assim, mas não sei se para este jogo. Coisa, a gente fez 3 níveis. Em 2 ou 4 níveis, em 2 deles não encontramos as medalhas. Prontos, e agora vamos fazer a despedida, que é assim. Por enquanto é tudo. Fiquem bem. Fiquem bem. E tenham. Tenho. Um grande. Gaming time. Bye bye. Então, não faz isso? Tens de fazer o som de um pum. Faz assim. Não, com a língua. Mais alto. Senão não funciona. Mais alto. Mais alto.